Cela veut dire, en français, je m'appelle Mamoudou Konaté. Je fais cette pièce pour le monsieur André, un homme du Brésil. Il a un groupe qui s'appelle Horoya. Horoya veut dire je suis libre. Aucun autre pays qui me commande. Ça signifie beaucoup de choses. La dignité, l'indépendance, c'est ça le mot Horoya. A Oroya nasce da vivência, dos estudos, da admiração e do respeito aos mestres de cultura e as diversas formas de cultura tradicionais africanas e afro-brasileiras. Eu tive a oportunidade de viver e acompanhar vários mestres de cultura no Brasil e no oeste da África, assim como os outros integrantes do grupo também. Dessa interação se forma o Oroya, que mescla antigas e novas tradições da cultura de matrizes africanas, que tem como principais referências os mestres Mamadi Keita e Famudu Konaté, que são da Guiné, e Famudu, inclusive, é o padrinho da banda. É, o Dudu Rose, que é o mestre do Senegal, de Sabar. O Musco Fela Kuti e toda a sua história e sua trupe, que é o músico da Nigéria. E o Vadinho do Gantuá, da Bahia, representando os Ogãs de terreiro, né? Enfim, toda essa influência dos terreiros de Umbanda e Candomblé, escolas de samba, rodas de samba, grupos de capoeira, cortejos de maracatu, enfim, todas essas vertentes da cultura afro-brasileira popular. E, né, e todos esses mestres, enfim, que às vezes passam anônimos, porém são tão importantes e fundamentais na formação e na continuação da cultura. Um elemento importante também na criação do grupo é o mestre Bangali Konaté, que é filho do Famudu Konaté, que mora aqui no Brasil já há alguns anos, e é com quem eu estudo, toco, acompanho musicalmente já há 5 anos, em grupos de dança, em aulas de dança, enfim, um grande parceiro musical e que faz parte dessa história toda, desse projeto. A instrumentação do Oroya é um grande diferencial do grupo. Todos os instrumentos de percussão são artesanais, são feitos à mão, e inclusive o símbolo do grupo, que é o Trio de Dununs, onde nasce a música do Oroya, foi feito pelo mestre artesão Luiz Poeira, que faz parte do grupo como artesão. Faz parte também da instrumentação do grupo os Dununs, Djembe, Sabar, Caxixi, os Crins, Tama, Cuíca, Atabaque, Berimbau, Balafon, Ngoni, guitarras elétricas, contrabaixo elétrico, instrumentos de sopro, como saxofone, trombone e trompete. A concepção musical, como ela nasce a partir da percussão, ela segue um caminho bastante incomum também, enfim. Tem bastante solo de percussão, os sopros eles não fazem temas, eles fazem principalmente células rítmicas, as guitarras e o baixo também, eles têm uma função muito mais rítmica e de base do que como protagonista, enfim. E somando isso com a instrumentação também, isso é muito diferente, enfim, então realmente é uma música bastante nova aí. E Oroya é isso, ela é o resultado da influência dessas diversas formas de cultura das matrizes africanas, que sempre nesse diálogo entre Brasil e África, entre tradicional e moderno, esse caminho de continuidade e valorização da cultura ancestral, Oroya.